escolares, enfim, tudo aquilo que faz parte da nossa vida, do nosso cotidiano. Portanto, isso é que eu posso dizer. Justifica-se o facto de Angola ser um país com potencial mineiro muito grande e ter os salários mais baixos na nossa região? Nós temos uma coisa é ser potencialmente rico, outra é ser rico. Então temos que explorar essas riquezas. E para explorá-las temos que investir. Falta esse investimento. Isso é que eu dizia, que Angola abriu as portas, por exemplo, ao G20, aos PALOPs, né? Ou à CPLP, melhor dizendo, e também aqui à SADEC, de maneira a atrair investidores, de modo a que invistam e transformem os recursos que nós temos naturais em riqueza. Eles estão no solo. É preciso, sabe? Portanto, eu estou envolvido agora num projeto que devem saber que eu do ferro, lá no Conde Cubão, decidimos explorar o mineiro, mas processá-lo, de maneira a ter um valor acrescentado, em vez de o exportar em bruto. É isso que a gente tem que fazer em relação às outras matérias-primas. E o mesmo já estamos a ver a nível dos diamantes. Devem estar a saber que há uma iniciativa que o Ministério dos Recursos Minerais, Petróleo e Gás, e também com a Endiama e a Sodiama, criaram polos de hoje de tratamento do, como é que eu diria, do diamante. O diamante de lá não sai em bruto, sai processado, sai trabalhado. Ele tem um valor, não só para o nosso, para o mercado interno, mas também para o mercado externo. Portanto, estas iniciativas e outras que se venham a juntar é que farão com que mudemos, digamos assim, de estar sempre a pensar que o país é potencialmente rico, mas temos de transformar esse potencial em riqueza de facto. Uma das bandeiras do presidente João Lourenço no seu mandato era de combate à corrupção e para tal houve o chamado a corrida contra os chamados marimbondos, que ele mesmo disse. Mas por outro lado há um processo judicial, há vários processos judiciais que de alguma forma descredibilizam o setor judicial em Angola. Qual é exatamente a sua virtude de razão, tendo em conta o facto que cada vez que o tempo vai passando, o poder judicial vai caindo cada vez mais em descrédito? Esta intenção de se trabalhar muito no combate à corrupção passou a ser exercida mais especificamente agora, no mandato do presidente João Lourenço. Mas ela constou sempre dos nossos programas, quer a nível do partido, principalmente, e a nível do governo. Agora, ele está em curso, é um processo. Posso dar um exemplo simples, e você falou há bocado, relativamente aos salários. O salário é baixo, então a tendência de ir a uma instituição pública para tornar mais sério o meu processo é dar a chamada gasosa. Portanto, mas isso só vai ser possível mudar com o tempo. Mas ele perdurará seguramente de outro modo e de outra magnitude. Né? Portanto, o mundo todo vive esse mesmo fenómeno. Não é só em Angola. Portanto, nós não somos uma exceção. Torna-se mais evidente quando o tratamos hoje de um modo também diferente, não da forma como se tratava. Alguma coisa foi feita no passado, os órgãos judiciais atuavam, mas mais do que eu falar sobre ele, devem ser eles próprios a dizer. Eu não sou magistrado do Ministério Público, nem do Judiciário, para pronunciar sobre o que é que está a acontecer e o que é que se passa no seu seio. É, mas pronto, eu próprio vivi um processo que foi despronunciado. Portanto, alguma razão chegaram à conclusão que realmente não valia a pena naturalmente prosseguir com o processo por razões lógicas de defesa minha e de considerações próprias que os juízes da causa tiveram para despronunciar o meu caso. Portanto, eu vivi isso. Portanto, estive lá, estive no contraditório durante meses, não é? Ouvi, assisti,
mas infelizmente não tive a oportunidade também de me pronunciar nesse próprio fórum, mas faz parte do passado. Portanto, em algum momento da sua vida, pelo menos passou pelas profundezas do seu imaginário participar ou aderir a um partido que não é MPLA? Não, acho que não. Eu lembro-me ter dito um dia, quando fui, escrevi isso no meu livro de memórias, um dia um camarada nosso foi dizer ao presidente Zé Eduardo que eu estava a liderar um movimento de capitães para dar um golpe. E quando instado pelo presidente, de forma direta, eu lhe disse, olha, quando o MPLA não for meu partido, eu vou lhe dizer pessoalmente. Portanto, por isso, eu não tenho outra convicção política e ideológica que me leve a mudar. Portanto, não é inteligente mudar. Portanto, se olhar de onde vim e o tempo que me resta para onde vou, portanto, não é inteligente mudar. Portanto, devo prosseguir onde estou. Falando em presidente Eduardo Santos, consta que em algum momento terá dito ao presidente Eduardo Santos que o seu pai lhe teria dito que nasceu para ser presidente? Não, eu nunca disse isso ao presidente Eduardo. Eu escrevi isso nas minhas memórias. Portanto, falar de mim é falar da minha história. E há coisas que obviamente vão morrer comigo, constituem segredos de Estado, políticos, mas eu mencionei que quando eu nasci, o presidente da então República Portuguesa, o então presidente da República Portuguesa, o general Francisco Egídio Craveiro Lopes, tinha vindo a Angola, se tinha encontrado com os cidadãos, tanto aí no Dondo. E meu pai, ao tomar conhecimento, terá dito aos seus amigos, olha, meu filho nasceu, vai ser general e presidente de Angola. Portanto, o pronunciamento que ele fez, e que anos mais tarde, eu já general, antes dele morrer, e que ele falou, assim como os amigos que lá estiveram, também me confirmaram o que ele havia dito na época. Portanto, general, eu já sou. Sou presidente da minha família. Já agora, senhor presidente, gostava de saber, é um homem de desporto, como é que avalia o nível de desporto em Angola? O nosso desporto é aquilo que é, porque também nós somos o que somos, não é? Porque temos clubes, aliás, eu sou presidente da Assembleia Geral de um clube, o Clube Recreativo e Desportivo do Livorno, e vejo quanta dificuldade esta agremiação desportiva tem. Nós tínhamos patrocínios, as empresas que patrocinaram fecharam, os negócios morreram, algumas faliram, enfim, e o desporto é isso, não havendo dinheiro não há investimento, e o investimento começa na base, na escola. E mais, eu diria mais, eu comecei a jogar futebol jogando na escola, quando estava na escola primária, depois no ensino secundário, praticava futebol. Eu fui ponta de lança do Recreativo do Livorno. Comecei a jogar com autorização do secretário de Estado da Educação, na altura, aqui da província de Angola, quando eu tinha 16 anos. Comecei a jogar em sénior. E, obviamente, com autorização também do meu pai, não é? Mas tinha compreensão física, tinha maturidade e pronto. E acho que desempenhei bem o meu papel. Mas olhando para o cenário, a dificuldade é enorme. Nós não temos escolas de formação, devíamos ter muitas, ou pelo menos poucas, ou duas ou três, como é a questão da AFA, está aí, começou a ir bem, não sei como é que ela vai, seu patrono faleceu, não sei como é que ela vai prosseguir. Há também uma outra aqui em Viana, do Norberto Castro. Sei que aqui no Sambizanga também tem outras iniciativas aí, mas pronto, daí é que vão surgir, digamos assim, a qualidade. E hoje vemos, por exemplo, nós estamos agora a fazer uma seleção quase que baseada com jogadores angolanos que estão em equipas internacionais, no estrangeiro.
Mas esses angolanos, alguns saíram daqui, né? Já jogadores feitos, ou com alguma maturidade esportiva. Mas outros foram formados lá e têm sucesso. Portanto, é o mesmo que a gente vai querer ver aqui. Mas eu digo, se nós começarmos a cada escola praticar desporto, na escola, na primária, vamos ter bons jogadores. Falando em desporto agora, uma outra faceta que também lhe é muito querida. Mas hoje temos escolas, não têm campos. Uhum. O Sinto Andeiro Campo construíram. É? Os cidadãos chegam, não perguntam. É? A administração implementa os seus projetos. Enfim, é todo um desajuste que nos torna anormais, não é? Mas é que vamos compreendendo. Eu perguntava, agora que falamos de desporto, voltando para uma faceta que lhe é muito querida, que é a música, como é que avalia o nível da música angolana? Eu acho que ela já esteve, até a altura do Covid, já esteve muito em alta. E o Covid terá contribuído muito para a sua retração. Mas temos bons artistas, bons executores de instrumentos musicais e também temos boa voz. Agora, o nosso mercado também é pequeno, não é assim? E nem todos vão despontar. Alguns vão ficar pelo caminho. É como no desporto, pelo caminho. Mas temos artistas com muita excelente qualidade e que ombreiam com muita gente de fora. O nosso mercado é pequeno, sobretudo de venda. Eu sei que muita gente manda fazer discos, né? Lançam os discos, fazem 2.000, 3.000 discos, e mesmo para vender esses 3.000 discos é um problema. É verdade. Portanto, é tudo conjuntural. O nosso problema é podemos considerá-lo universal, mas tem a sua especificidade. Portanto. Indo para uma questão mais pessoal, espero que se sinta confortável em abordar. Tem a ver com o caso de Neto Nahara. Alguma vez teve relação com a Neto? Não conheço o senhor. Eu não conheço. Mas pronto. Enfim, hoje nós somos insultados, ferem a nossa dignidade na asta pública. Mas o caso dele, aliás, já foi tornado pública. Ela era instrumentalizada, porque se drogava. Pagavam-na para falar do A e do B. Essa é a questão. E nós sabemos quem paga. Eles também sabem que a gente sabe. Isso é questão política. É questão política. Quanto mais procurarem sujar a imagem do A e do B, melhor. É? Agostinho Neto dizia, quando a esquerda está dividida, a direita avança. Consta que também já terá perdoado, porque moveu. Não, ela portanto, foi. Eu não estava, nem eu e a minha esposa estávamos em Luanda, e ela foi lá a casa, e, obviamente instigada, mas ponderamos. Tem bebê de um ano. Eu acho que ela deve fazer mais falta aos seus filhos do que estar com um processo movido por mim, tendo ela na cadeia. Eu sou uma pessoa que cultiva a magnanimidade. Portanto, eu sou uma pessoa de paz. É? Também sei perdoar. E gosto também de ser perdoado. Se você não me perdoar, vou me confessionar e de certeza que Deus me perdoa. Já agora, perdoe-me, mas a questão que vou colocar é uma componente histórica de 92. Como é que viu a fase de confronto, dos confrontos de 92, a morte de algumas pessoas que eu creio que terão sido próximas a si? Porque no quadro do processo de negociação teve que interagir com essas pessoas, algumas das quais foram figuras emblemáticas do Partido UNITA. Eu acho que quando a gente tem culpa no cartório, precipita-se. E houve precipitação. Aqueles. Da parte da direção da UNITA que estava aqui em Luanda. Nomeadamente o vice-presidente Chitunda, Jeremias Chitunda, Sarupeto,
Alicer Simão, que era Salpeto, estava como chefe de delegação na Comissão Conjunta Político-Militar. Alicer Simão, o secretário-geral, estava aqui. Precipitaram-se, porque aqueles que ficaram, ninguém morreu. Nós cuidamos deles e convivem conosco, somos até amigos. Há famílias cruzadas hoje com essas pessoas. Enfim, portanto, foi um momento triste. Mas que se eles tivessem ponderado, eles sabiam o que é que estavam a fazer. Portanto, eu nessa altura, aliás, o Cláudio era meu vizinho lá no Prenda, eu tive que refugiar lá o adito militar americano na minha casa. Eles também queriam tomar a embaixada. Chegaram a ir lá, o embaixador e a sua equipe teve que se refugiar no sótão, que eles não deram conta, não sabiam que aquela estrutura tinha esse nível de construção. Mas é o que aconteceu. Foi um momento triste, faz parte da história, ela deve ser lembrada como um exemplo de que não devemos seguir esse caminho. Portanto, foi desagradável, assim como aconteceram outros episódios que não deviam ter acontecido se houvesse alguma ponderação. Se o pensamento não fosse apenas o de conquistar o poder à custa das armas. Portanto, foi isso. Eu li uma passagem das memórias do Chibuco, que ele diz que ele terá até persuadido o vice-presidente a não irem de carro. Era mais fácil, se calhar, irem a pé, sair a pé de Luanda. Mas optaram por ir por aquela via e sobretudo com os obstáculos que se tinham criado. E deu o que deu. Portanto, ele teve sorte. Aí convida, até somos amigos. Uma das acusações que são feitas também ao governo, no caso, o governo de uma maneira geral, é que naquela altura, em 92, terá armado a população no sentido de combater a União. Não, eu disse no princípio, os militares que saíram do exército estavam armados. Não tínhamos promovido ainda o desarmamento, de facto. E surgiram os chamados fitinhas, não é? Que ajudaram a defender a nossa dama. A essa geração que aqui está, essa plateia bonita, as lições é que a gente pode tirar, o senhor general tem argumentos de razão, tem idade para ter razão, para que possamos corrigir os erros da história, ou seja, para que não possamos cometer os mesmos erros que vocês cometeram, vocês, a vossa geração. Não, exato. A nossa geração foi envolvida em contendas que não devia. Havia interesses que ultrapassavam os interesses nacionais. Portanto, estávamos a viver um período da Guerra Fria, não é? Portanto, era o Bloco do Leste e o Oriente, ou o Ocidente, melhor dizendo, e também com os Estados Unidos à cabeça. Hoje, envolvidos esses anos, e já desde algum tempo, procuramos recordar esse passado triste, né? Mas aconselhando a nova geração, os jovens, a não sermos muito impetuosos. Eu também fui assim. Eu era muito impetuoso. Não era agressivo, mas era uma atitude própria da idade, né? E que ao longo dos anos também fui cultivando essa minha forma de ser e estar, e sobretudo para encarar os fenómenos que a vida ao longo dos tempos me revelou, me mostrou. Eu ouvindo aqui o slogan, estamos aí de juventude resistente e destemida, eu fiquei um bocado preocupado, eu até me perguntei. Talvez falasse um pouco da palavra que está muito em voga, da resiliência, da perseverança, da esperança, ou seja, cultivar uma atitude que revele querer, mas um querer também consistente, mas comedido, e olhar para o quadro em que nós vivemos. Eu não gosto
de comparar o nosso país muito com os outros. Mas saia um bocado aqui da fronteira da Angola para ver como é que é a vida aqui nos outros sítios. Por isso é que não gostam de nós. Nós somos mesmo diferentes. Nós somos diferentes. Então o que eu peço sempre aos jovens, à juventude, tanto, eu também sou jovem ainda, não é? Pelo menos a minha mente está jovem. Estou, né? Um bocado. Não estou cansado. Estou usado. Estou apenas usado. É termos esperança, acreditarmos em nós próprios, em primeiro lugar. E sermos partícipes da solução. Não é usando a violência, não é criando distúrbios, mas defendendo direitos que são nossos, mas que também, ao defender esses direitos, saibamos expor e contribuir para que esses direitos possam realmente surgir, né? As coisas não vêm do céu. Nós não vamos à igreja a rezar todos os dias, pedir a Deus que nos dê o dinheiro. Temos que trabalhar, temos que fazer alguma coisa, né? Assim, se somos, temos alguma profissão, podemos promover iniciativas. Olha, há dias eu fui surpreendido com uma homenagem que estudantes que eu mandei estudar na China me fizeram no dia 10. E cada um deles, no fim, tomou a liberdade de sentar ao meu lado e dizer realmente quem ele era, onde estava e o que fazia. Fiquei muito feliz que muitos tinham iniciativas próprias. Fizeram empresas e são empresas promissoras. Né? Porque têm informação, têm conhecimento, porque não avançar? Não esperar que a dádiva de Deus ou que alguém nos dê. Podemos dar a mão. Sim, senhora, estamos aqui para dar a mão, para ajudar, aconselhar, para dar um conselho, dar uma ideia, para ver uma boa iniciativa, de maneira que ele trilhe o caminho certo e tenha resultados positivos. E é isso que a gente pede todos os dias. E fazemos isso aos nossos filhos e também aos nossos netos. Eu já tenho neto, aliás, até nasceu uma bisneta agora, no dia 4. Parabéns. Sendo uma pessoa que viveu intensa e exclusivamente os vários processos de paz em Angola, gostava de saber, comparativamente o tempo de hoje e o tempo passado, um passado recente, os níveis de intolerância mantêm-se ou aumentaram? Não há comparação possível. Não. Tolerância era você não permitir que uma bandeira fosse hasteada aqui próximo. Dormi toda a refeira lá. Já estávamos atrás do cidadão cair posto, não é? Então, hoje não. Hoje as mentes estão serenadas. O que é que eu digo? Nós devemos sim esquecer os agravos resultantes do conflito que nos levou tantos anos. Perdoando, não é? Perdoando. Não esquecemos porque não queremos voltar a praticar aquilo que fizemos. E ele deve servir de exemplo para transmitir aos mais jovens que não viveram essa época, né? Que não conhecem o que é que atrocidades se cometeram, quais foram as causas que originaram esse comportamento, muitas vezes bilateral. Portanto, não vamos dizer que só em Pelé que esteve bem. Muitas vezes também estivemos mal. É? Hoje observamos os conflitos que ocorrem a nível do mundo, vemos da Ucrânia, vemos, por exemplo, agora estamos a viver de Israel, da faixa de Gaza, da Cisjordânia, aí, entre os palestinos. Fazemos as nossas análises e também passamos por momentos conturbados, e alguns até semelhantes, e que hoje, refletindo bem, podíamos ter seguido um caminho diferente, porque sempre esteve presente em nós, na nossa direção, buscar o diálogo. Os irmãos estão na UNITA, muitos, ou estão na FNLA, ou noutras formações políticas. Alguns estudamos juntos, crescemos juntos. Então, por questões ideológicas, se calhar movidos pela euforia do momento, muita gente pensou que a UNITA, a FNLA, a EPLA eram equipes de futebol.
era o Sporting Benfica. Hoje há essa disputa, mas não é tanto. Alguns até enquadraram-se pensando que era isso, que era mais uma questão desportiva. Mas a realidade revelou-se ser diferente. Portanto, eram organizações políticas que tinham um objetivo político e têm um objetivo político. Portanto, a juventude é o nosso pedido de sempre. Contenção, acreditar em primeiro lugar em vocês próprios, e acreditar também em quem governa e compreender. Eu dizia, vinha falar com alguém hoje, criticamos muito o governo, mas é preciso estar lá para perceber como é que a máquina funciona. E o mais difícil é tu sair do teu gabinete enquanto administrador ou governador, visitar aqui Viana, ir encontrar uma escola com 20 partidos, porta arrebenta, que entregámos boa, que tinha água e tinha energia e que já foi destruída. Onde é que vamos buscar dinheiro para recuperar isso? Quanto precisamos para construir outra escola, outro posto médico, outra estrutura para aquelas comunidades que não têm? Então, vivemos os momentos também do vandalismo, é? E que deixa também alguma frustração em quem governa. Mas como acreditamos, continuamos, não desistimos. E é isso que a gente pede à juventude, aos empresários, também não desistir. A gente tem quedas, mas levanta sempre. Há histórias que a Bíblia fala, que às vezes é preciso cair para poder levantar e andar bem, não é? Eu mesmo, mas eu não peço que as pessoas caiam, né? Peço que a gente continue de pé, né? E acredite. Primeiro tem que acreditar em si próprio. Tenho capacidade ou não tenho? O que é que eu posso fazer? E é começar por casa. É bem sair de casa, vai fazer barulho na rua, mas não arrumou a cama, né? Não ajudou a mãe a confeccionar a alimentação. Eu mesmo até hoje eu lavo os pratos. É? Em casa, ajuda também a mulher. Até um exercício bom. Até cozinhar. É? Não sei fazer muitos pratos, mas eu não sei. Sei mais comer do que.